Dante Alighieri, A Divina Comédia, O Inferno, Canto 1. No meio do caminho em nossa vida, eu me encontrei por uma selva escura, porque a direita via era perdida. Ah, só dizer o que era coisa dura, esta selva selvagem, áspera e forte, que de temor renova a mente e a agrura. Tão amarga é, que pouco mais é morte, mas por tratar do bem que eu nela achei, direi mais coisas vistas de tal sorte. Nem saberei dizer como é que entrei. Tão grande era o meu sono no momento em que a via verais abandonei. Mas indo ao pé de um monte com assento, lá onde terminava aquele val, que o coração me enchera de tormento, alto lhe vi nos ombros o sendal vestido já dos raios do planeta, que leva a reta via cada qual. Então o medo um pouco já se aquieta, que no lago do peito me durava, a noite que passei de pena inquieta, e como quem a respirar arfava, escapando do pélago à deriva, e as águas perigosas remirava, assim minha alma ainda fugitiva. Volveu a olhar atrás aquele passo, em que pessoa alguma ficou viva, e tendo repousado o corpo laço, retomo o andar na praia assim deserta, e o pé firme mais baixo sempre faço. E eis que ao subir da encosta, estava alerta uma ágil onça, prestes no seu posto, que de pelo malhado era coberta, e sem sair da frente de meu rosto, tanto impedia aquele meu destino, que a vir-me embora me senti disposto. Tempo era do princípio matutino, e o sol ia subindo com as estrelas, que eram com ele quando o amor divino moveu primeiro aquelas coisas belas, e de bem esperar-me eram razão da fera em gaia pel malhas daquelas. E a hora do tempo é doce a estação, mas não foi sem que medo aí me desse. A vista que então tive de um leão, pareceu que ele contra mim viesse, cabeça erguida e enraivecida fome, que o próprio ar julguei que estremecesse. E uma loba a quem a gana come, trazendo-a por só carga da magreza, e a muita gente já de dor consome. Tal susto me inspirou, e tal surpresa com medo que infundia sua vista, que a esperança em subir me era defesa. E como quem os ganhos que conquista, chegado o tempo que a perda o abala, em seu pensar só chora e se contrista. Assim sem paz, a fera me encurrala, a vir ao meu encontro pouco a pouco, e a empurrar-me lá onde o sol se cala. E enquanto eu para baixo me desloco, aos meus olhos se ofereceu de perto quem por longo silêncio julguei rouco, quando eu o avistei no grão deserto. Ah, miserere me ali pedia, quem quer que sejas, sombra ou homem certo. Diz-me, não homem, homem fui um dia, e ambos os meus pais foram lombardos, e Mântua por pátria os conhecia. Nasci sob Júlio César, embora em tempos tardos. Vivi em Roma sob o nobre Augusto, na era dos deuses falsos e bojardos. Fui poeta e cantei daquele justo
filho de Anquises, que de Troia veio, quando o soberbo Ilion foi combusto. Mas por que volves ao ansioso enleio? Porque não vais ao deleitoso monte, que é razão da alegria e dela cheio? Serás tu, pois, Virgílio, aquela fonte de que tão grande rio em fala espume? Lhe respondi, baixando humilde a fronte. Ó dos outros poetas, honra e lume, valham-me o grande estudo e o grande amor que me fez penetrar no teu volume. Pois tu és o meu mestre, o meu autor, és tu aquele só de quem tirei o belo estilo que me deu valor. Olha esta fera porque me voltei e me protege, ó sábia personagem, que em veias e impulsos vacilei, pois te convém fazer outra viagem. Me respondeu quando chorar me viu. Se fugir queres tal lugar selvagem, que esta fera que ao grito te impeliu, ninguém deixa passar por sua via, até matar de tanto que impediu. Natura tão malvada e vil a fia, que não mais enche o apetite bruto, e após comer mais fome a insacia. Há muitos animais da coita hirsuto, e mais serão ainda, até o lebrel chegar que a vai fazer morrer de luto. Não sendo estanho ou terra o cibo seu, sapiência será, e amor virtude, e seu país será de céu a céu. Aquela humilde talha a salva escude, porque morreu a virginal Camila. Eturno, Euríalo e Niso em chaga rude, há de este dar-lhe caça em toda a vila, até voltar a pô-la lá no inferno, lá de onde foi a inveja desferi-la. Pois para teu melhor, ora governo, que tu me sigas e serei teu guia. Daqui levanto-te a lugar eterno, ouvirás desespero e gritaria, vendo espíritos antigos e dolentes, que cada um, segundo a morte, espia. E verás ainda quantos são contentes, no fogo, porque esperam de ainda vir um dia, junto das benditas gentes, as quais depois, se quiseres subir, uma alma existe a tal, mais do que Eudina, deixar-te-ei com ela, em meu partir, que lá no alto imperador domina, e porque fui revel à sua lei, não deixa ver por mim terra divina, impera em toda parte, e dela é rei, lá é sua cidade e alta sede, felizes os eleitos que lá sei, e eu então, poeta, me concede por esse Deus que tu não conheceste, para que eu fuja o mal, e o mal que o excede, que tu me leves lá onde disseste, à porta de São Pedro, ora te rogo, e a esses que tão tristes descreveste. Então moveu-se, e eu segui-o logo. Canto 2. O dia ia fugindo, e o ar cinzento tolhia aos animais que estão na terra sua fadiga, e em meu sozinho alento me aparelhava a sustentar a guerra, que tal caminho e piedade atrai, e há de dizer à mente que não erra. Ó musas e alto engenho, me ajudai, ó mente que escreveste do que vias, tua nobreza que provar-se vai. E comecei, poeta que me guias, vê se é minha virtude tão potente, antes do alto passo a que me envias. Tu dizes que de Silvio o parente, ainda corruptível, a imortal reino partiu e foi sensivelmente. Mas se o adversário a todo mal, e foi cortês, pensando o alto efeito que dele sairia, e o que e o qual foi ao humano intelecto dino preito, foi da alma Roma e do império a haver, lá nesse empírio céu, por padre eleito, a qual e o qual, por mais vero dizer, já destinados são por lugar santo, ao sucessor que Pedro veio a ter, por esta andança, porque o louvas tanto, entendeu coisas tidas por razão, quer da vitória, quer do papal manto. Lá foi depois o vaso de eleição, para trazer conforto àquela fé, que é princípio de via a salvação. Mas eu, porque hei de vir, quem tal me dê, nem de Enéas ou Paulo ser blasono,
digno nem eu, nem mais ninguém me crê, porque se a vir agora me abandono, temo que a vinda mor loucura seja. És sábio e entendes mais do que eu menciono, e como quem desquera a quanto almeja, e tem por cada ideia outra proposta, tal que do começar nada sobeja. Assim me fiz naquela escura encosta, porque pensando abandonei a empresa que foi no começar tão cedo oposta. Se entendi bem o que teu verbo reza, a sombra magnânima responde, ofendeu-se-te a alma de vileza, que tanta vez o homem impede, onde de honrada empresa assim já o desvia, como a fera vê sombras e se esconde. Deste temor livrando-te, diria por que é que vim e aquilo que entendi, no ponto em que de ti me conduía. Sendo entre os mais suspensos eu ali, uma senhora tão beata e bela, chamou-me que mandasse lhe pedi. Luzia o seu olhar mais do que estrela, e logo de dizer suave Eliana, na voz angelical que se revela: ó alma tão cortês e mantuana, de quem no mundo a fama ainda perdura, e de durar quanto ele já se ufana, o amigo meu que o não é da aventura, nessa praia deserta ei-lo impedido, e atrás volveu, e o medo desfigura. E eu temo já se encontre tão perdido, que tarde a socorrê-lo vá levada, porquanto cá no céu já tenho ouvido. Ergue-te, pois, e com palavra ornada, e o mais que for mistério a se salvar, o ajuda a fim que eu seja consolada. Eu sou Beatriz, ora fazer-te andar, do lugar venho a que voltar pretendo, e amor me volve que me faz falar. E ante meu Senhor depois me vendo, muito louvor de ti darei também. Calou-se então, e eu comecei dizendo: dama só de virtude, tu por quem supera a humana espécie, o só contento do céu que os menores círculos têm. Tanto me agrada assim teu mandamento, que logo obedecer seria tarde, te bastará abrir-me teu talento. Mas diz-me da razão que te não guarde, de cá descer abaixo a este centro, do amplo lugar ao qual desejo te arde. Se tal queres saber e tão por dentro, to direi brevemente. Disse então: porque é que sem temor eu aqui entro. Temer se deve só coisas que estão em potência de a outra em fazer mal. As outras não, nem temerosas são. Por Deus fui feita, sua mercê, tal que a vossa miséria não me tange, nem chama deste incêndio dor me val. Uma gentil senhora no céu plange, o impedimento a quem enviar-te entendo, e o mais duro juízo assim confrange. E esta chamou Luzia, lhe dizendo: necessita de ti o teu fiel, e por isso eu a ti o recomendo. Luzia, imiga a todo ser cruel, disse, vindo ao lugar onde, primeira, eu me sentava junto de Raquel: Beatriz, divina loa verdadeira, pois não socorrerás quem te amou tanto, que abandonou por ti vulgar fileira? Não ouves a piedade de seu pranto? Não verás tu a morte que o combate, na enxurrada que o mar não vence em tanto? Não há no mundo gente que resgate tanto seu ganho e fuja tanto ao dano como eu, com tais palavras arrebate, e assim desci do meu beato escano, fiando-me de teu falar honesto, que te honra e a quem te ouvira sem engano. E após este dizer me manifesto, luzente olhar em pranto desviou, pelo que fez que a vir assim me apresto, e vim a ti como ela desejou. Da fera te afastei que estava além, e o curto andar ao monte te cortou. Então por que é? O que é que te detém? Porque no peito tal vileza agitas, que ardor e desassombro já não tem, depois que 3 senhoras tão benditas cuidam no céu de ti com tal desvelo, e tu a meu falar tal bem suscitas.
tais as florinhas que o noturno gelo inclina e fecha, quando o sol aclara, as ergue abertas seu caule singelo. Assim fiz da virtude que cansara, e tal ardor no coração me deu, que disse como franco alguém falara, piedosa aquela que me socorreu. E corteis tu que assim obedeceste a tão veras palavras lá do céu. Pelo desejo tanto dispuseste meu coração a vir com teu dizer, que ao propósito de antes me volveste. Vamos, pois, ambos com um só querer, tu condutor e tu senhor, tu mestre. Assim lhe disse após se ele mover. Entrei pelo caminho alto e silvestre. Canto 3. Por mim vai-se a cidade que é dolente, por mim se vai até a eterna dor, por mim se vai entre a perdida gente. Moveu justiça o meu supremo autor, divina potestade fez-me etais a suma sapiência, o primo amor. Antes de mim não houve coisas mais do que as eternas, e eu eterna duro. Deixai toda a esperança, vós que entrais. Essas palavras em letreiro escuro, escritas vi por cima de uma porta, e disse, mestre, o seu sentido é duro. Então ele, avisado, me conforta. Convém deixar aqui temor secreto, convém toda a vileza seja morta. Viemos ao lugar onde o aspecto verás. Tu disse a gente dolorosa, que já perdeu o bem do intelecto. E quando a sua mão nas minhas pousa, com ledo rosto e assim me confortei, me descobriu tanta secreta coisa. Suspiros, choros, gritos escutei, ressoando no arbaço de estrelas, de quanto ao começar também chorei. Línguas várias, horríveis falas delas, e palavras de dor, acentos de ira, vozes altas e roucas, batedelas de mãos com mãos, tudo em tumulto gira, naquela aura sem tempo extingida, como areal que um turbilhão aspira, e com a cabeça de erro só cingida. Eu disse, mestre, que ouço? Pela dor, que gente é esta agora assim vencida? E ele a mim, é o mísero valor daquelas almas tristes em seu choro, que foram sem infâmia e sem louvor. Vão misturadas ao molesto coro dos anjos, que não foram nem revés, nem fiéis a Deus, senão ao próprio foro. Por mor beleza o céu expulsa-os, eis que a acolhê-los o inferno não se atreve. Seriam glória aos réus de eternas leis. E eu, ó mestre, o que é que tanto deve neles pesar em tal lamento forte? E ele disse, te dou resposta breve, esperança não tendo em si de morte, trazem tão baixa e cega a vista baça, que tem inveja toda a demais sorte. Da fama não lhes fica ao mundo traça, misericórdia justa ou já despreza, mas não falemos deles. Olha e passa, e uma bandeira vi com tal surpresa, que girava correndo em veloz jeito, e a qual indigna pausa era defesa, e atrás lá vinha longa fila a eito, de gente que eu jamais teria crido, que a morte tanto houvesse já desfeito. Depois de haver alguns reconhecido, vi conhecida a sombra a lividez, que por vileza amor escusa a tido. Logo entendi, e certo se me fez ser aceita dos maus, que são nocivos a Deus e aos seus inimigos de uma vez. De tão abjetos nunca foram vivos, estavam nus e os bens picaçavam, só vespas e moscardos como cribos, o rosto com o sangue lhes chegavam, e o sangue mais as lágrimas, no chão, lá repugnantes vermes os tragavam, e dando mais além minha atenção, vi gente junto a um rio de negrume. Pelo que disse, mestre, deixe então que eu saiba quem são estes, que costume atravessar parece que os apronte, como distingo neste frouxo lume. E ele a mim, tal coisa te desponte assim que detivermos nossos passos, sobre a ribeira triste de Aqueronte.
Então com os olhos de vergonha baços, temendo minha fala ser molesta, meus ditos junto ao rio fiz escassos, e veio vindo a nós em nave lesta, um velho branco no vetusto pelo, gritando, guarda toda a alma funesta. O céu não espereis nunca devê-lo, a pôr-vos no outro lado eis-me presente, na eterna treva de calor e gelo. E tu que estás aí, alma vivente, sai de ao pé deste já, que estão na morte, mas que eu não me afastava então presente. Por outra via e portos de outra sorte, terás praia, não esta, onde passares, mais leve lenho é bom que te transporte. E o guia então, Caronte sem te irares, assim se quer lá onde mais se pode o que se quer, e assaz de perguntares, já se aquieta a tez lanosa, só de ouvi-lo arrais do lívido palude, conquanto a chama nos seus olhos rode, mas nuas almas laças então pude ver mudarem a cor, baterem dentes, só de ouvirem assim palavra rude. Maldiziam a Deus e a seus parentes, espécie humana, tempo, lugar, sêmen de seu nascer e de suas sementes. E depois recolhidas juntas gemem, lá onde o choro em margem torpe vaza, que espera a todos os que a Deus não temem. E Caronte, demônio de olho em brasa, fazendo-lhe sinal de que os recolha, dá com remo nalgum que mais se atrasa, como de outono um ramo se desfolha, e uma após outra as folhas lá se vão, e esses restos depois por terra olha, assim também o mau sêmen de Adão. Despenham-se da margem uma a uma, como as aves a quem chamando estão. Partem na água assim, de escura espuma, e antes que dali desçam de uma vez, também nova fileira que se apruma. Meu filho, disse o mestre então cortês, os que morrem na ira do Senhor, de todos os países a que vês, e este rio, estão prontos a transpor que a justiça divina os atiçoa, e em desejo se volve o seu temor. Aqui não passa nunca uma alma boa, por isso se Caronte te censura, o seu dizer já sabes como soa, e findo isto aquela terra escura, com tal força tremeu que do espavento se me banha em suor inda a figura. A terra lacrimosa soltou o vento, que lampejou de luz rubra tamanha, a privar-me de todo sentimento, e caí como alguém que o sono apanha.